Eu vou pegar esse machado a rosa aqui também, essa lança. Onde é que você tá? No quarto, no seu quarto. Ele tá roubando. Tá No no seu meu quarto? quarto? Como é que é as coisas aí? Não, ele tá lá no, Ah. na sala Não, dos isso aí é meu, baús. meu querido. Eu sei. Eu Devolve. peguei. Devolve. Como assim devolve? É. Você nem sabe usar. Olha como eu sou bom. Devolve essa porra. Aqui, ó. Isso aí não funciona em combate. É ruim. Isso aqui é uma merda, eu não quero. É, Não eu avisei. Ah, ele é muito egoísta, ele não me deixa Devolve a minha roubar lança, ele. Tá no meu quarto? Ele é muito egoísta. Pois eu vou colocar no meu meu e agora? Quarto, isso aí. Ah. Você não tem quarto? Você Eu é tenho mendigo? sim. Ah, eu sou mendigo. Eu vou roubar a lança agora que você me chama mendigo. Eu vou roubar a lança. Eu Tchau. Me cortei. Adeus. Vocês... Adeus. Sai da minha thumbnail, por favor. Sai daqui. Sai daqui. Olha, alguém precisa de um machado de diamante aí? Preciso. Você precisa mesmo? É, eu não tenho um, significa que eu preciso, né? Então, vai lá no baú de minério e busca dois cobres brutos. Ah, tá muito longe. Vamos fazer outra coisa, vamos. Meu Deus do céu, cara, vamos... que preguiçoso, velho. Vamos lutar, gente, matar gente. Oh, a gente para ali na frente de espera, tá vendo? Olha o Enderman ali. Tá. Endermanos. Olha. Ô, tamo indo matar seu primo, meu querido. Boa noite pro você. Olha o pá. Tá, vou tacar. Eu vou tacar então. Vai tá dar pra. Tá lá. Cadê? Tá lá. Cadê? Ali na frente? Não, eu não consigo ver. Eu não consigo ver. Caiu aqui caiu. Onde eu tô. Aqui onde eu tô, caiu exatamente aqui, onde eu tô. Mano. Pega aí então você, pato. Onde? Já entendi por que. O que aconteceu? Tá. O que aconteceu? Ele caiu. Ah! Agora faz sentido, meu boneco foi pra frente na hora. Achei que você tinha apertado pra se jogar, cara. Voltando aí. Não, fica parado. Ah, tô com fome. Por que que eu fico parado? Eu igual vou voltar. Ah, não sabia que ele voltou. É o Nago, filho. Que sorte, velho. Ajuda. Eu vou descer, peraí. Ai, eu caí na planta. Eu não posso plantar isso aqui não, gente. Eu não sei plantar. Olha lá. Ai. Obrigado. Vai. Tem um creeper ali. Ah, tem um creeper ali. Aqui. Tem um creeper. Então, mata ele. Mata o creeper. Você tá com a... O cara Desculpa, tá com a... Beleza, aqui. O cara tá todo armadurado. Mata o creeper. Caralho, que saco isso, velho. Eu tenho medo, eu não posso ter medo do creep agora. Não. Só porque eu tenho armadura, pelo menos. Vai explorando bem, aí que eu já vou voltar. Cadê? Você tem que botar os olhos ali, né? Isso, sim. Bota os olhos. Se cura. Eu vou deixar o obelisco ali. Eita, caralho, tô lagado. É melhor. Portal do Energy. No seu buraco! Nossa. Caraca, mano, a textura fica travada no... Que perigo. Quando você gira a câmera, velho. Ih, eu tô Nossa. Voando. Eu tô voando. Calma, demora pra carregar, demora. Não, você não tá entendendo. Agora bora. Constrói o quê? Você que constrói, meu querido, eu não consigo. Vocês nunca fizeram isso. Ai, que medo. Bora. Seguinte, pilar de obsidian aqui. Destrói os cristais que tá em cima dele. Vambora, tenta atirar lá. Cadê o dragão? Cadê esse dragão? Cadê esse dragão? Tá lá. Olha lá. Igor, e se você... Eu tô com teu helicóptero aqui, rapaz. É, fica contigo, tá pra lá. Não, mas aí se você ativasse o helicóptero, você podia me levar pra destruir o negócio, né? Dá pra tirar daqui de baixo, é só ter mira. O dragão aqui! Ele pousa! Ai, socorro! Ai, me joga a bola não! Ele tá vindo em mim! Você tá falando com quem? Beleza! Ai, sai daqui! Safado demais! Não, arco não funciona nele, acaba de ser. Ai, que porradão que ele me deu! Toma! Cara, não é que eu sou muito meu pra atacar, né? Toma! Safado demais! Ele tá usando uma estratégia muito ruim pra lutar com a gente, só dizendo. Corre, alta com os blocos e tenta acertar com de lá.
rolei. O problema é que eu não tenho muito bloco, velho. Ai, mas eu consigo dar um... Ai, meu Deus, ele vai matar, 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 ele vai matar. Socorro, socorro, socorro. Ai, caralho. Ai, socorro. Eu... Hahaha, otário. Tem uma. Tá, não. Eu tô sendo atacado. Eu vou atrair o dragão, eu vou atrair o dragão. Tenta quebrar os blocos. Eu não consigo. Tenta quebrar os blocos? Tenta matar os... Cara, eu não consigo. Do jogo. Nossa, aí. Que tiro. Ué, como é que você conseguiu destruir esse tapa pro... Tem um buraquinho ali embaixo, não sei se você consegue ver. Ah, tá, tem não um tava conseguindo. É. Eu rolei. Eu nem sabia que isso era proteção. Vamos tentar matar ele agora, vamos tentar matar ele agora. Ai, deu um tapão, velho. Agora você não aguenta. Você tá no modo ataque. Esse... Agora você não aguenta, seu viado. Esse dragão, ele tá com... Ele normalmente... Tem mais um em cima, Pato. Tem mais um bagulho em cima. Caralho. Gente, aí não, hein. Tá onde? Cara, lá, mano, lá. Eu não tô conseguindo enxergar nada no meu jogo, eu velho. Também não tô enxergando. Eu também não enxergo. Que isso? Lá. Ai. Cuidado. Ele não jogou. Desconectado. Meu Deus, ele jogou o fogo da desconexão, velho. Caralho. O Serva crashou. Não acredito. Caraca. Nisso. Ele que usou, ataque é esse? Ele usou o ataque da desconexão. Ele é muito... Ai, que hacker, tryhard. Sério, crashou mesmo. Só não crashou, acredito nisso. Não dá pra eu entrar de novo, inclusive. Não, calma. Eu vou abrir aqui de novo. Caraca, que... Meu Deus do céu. E eu vou entrar em 3, 2, 1. Tentei entrar. Vamos ver se eu vou entrar direto. Tá bom, vamos lá. Foi possível conectar. Não foi possível conectar. Calma lá. Atualiza. Entrei. Atualizei. Online. Ai, meu Deus. Entrei. Tô aqui com ele. Ele tá machucado. Ele tá machucado. Ele tá machucado, perfeito. Eu não consigo entrar. Puta merda. Temos um problema. Voltei. Não, esse ataque não. Não, não, cara. Não, ele crashou. Não. O jogo crashou de novo? Caralho. Gente. Fato. Não. Eu sinto me informar. O dragão tá crashando o server. Meu Deus, eu não acredito nisso. Como é que a gente vai voltar pro server agora? Só por curiosidade. Eu subi os blocos, ele veio e mesmo subindo ele já começou me atacando com essa porra. Então tenta fugir do golpe ou... Eu só já tô subindo. Isso. Ele desceu. Desceu? Tô entrando. Desceu. Ele tá lá embaixo. Ele me derrubou. Eu caí e morri. Tava fazendo a luta na moralzinha. Viu que eu ia perder e começou a apelar, né? É, então, né? Desgraçado. Pega as duas pistols. Eu odeio você, dragão Joaquina. O Pato tinha que abrir a porra da boca tinha, dele. Né? É. Pronto, aí, filho. Não, pior. Nossa, ai. Alto, ai. Diminui o som. Tá, acho que agora eu posso entrar no servidor. Pronto, XP pra caralho. Eu não vou pegar essa porra. Corno miserável.